Deixa o batimento assim, quanto eu venho. Vem na promoção, três pães é seu. Três pães de negro, senhor. Esse de um pão de negro, três pães de cinco reais. Barrando, hein? Chocolate, eu quero. Chocolate, eu quero. Chocolate, eu quero. Vem, goiabinha! Goiabinha, mantegada! Olha, agora tá de boa, bora ver com 22, água! Bora a torcida da luz, que é a torcida! Bora água com gás, cegás, água com a minha, quanta uva! Bora, Guaraná é tua, Guaraná é tua! Aí atrás do presente, agora tem uma parte da comida, a parte da minha família, o que é a parte do lixo, para fazer tirar um pedaço, que vai ficar mais grosso.